Fala, gente, beleza? Aqui quem fala, Renan. Estou trazendo mais uma partida aqui. E hoje é de Black Ops 2, como eu tinha dito no vídeo de segunda-feira, que essa semana ia ser muito Black Ops 2. Semana que vem também vai ser muito Black Ops 2, porque eu curto muito esse jogo. Pra quem reparou, vocês devem ter reparado que essa PDW tá um pouquinho diferente. Sim, ela era antes de lançar aquele patch dela que tinha zoado ela. Que lançaram, acho que o patch dia 8 de dezembro, se não me engano, que aumentaram o recoil da arma, né? E o hipfire também, as balas ficaram mais espalhadas, deixando ela uma grande bosta. Isso daí foi bem antes. Era na época que ela era muito OP mesmo. Era na época que todo mundo só jogava com ela, tipo, o dia inteiro. Uma partida que você entrava, era todo mundo jogando com PDW. Com a N94 nem era tanto, era muito PDW mesmo. Vocês vão reparar que em torno dessa partida inteira, cara, eu pego os caras e eu mato no máximo com 3 tiros daí de longe. O recoil tava normal, era na época que era bem top mesmo a arma. Coloquem aí no comentário se vocês lembram como que era, assim, tipo... Que eu lembro que bastante pessoa reclamava desta arma, cara. Todo mundo falava, ah, PDW é uma CR da vida, mesmo usando uma submachine. Os caras estavam comparando com uma ACR, que era uma assault rifle da MW3, certo? Então, cara... Ou a arma que era boa, você olha assim, eu acho que ela tinha que ser nerfada, lógico. Até que nerfaram rápido, 8/12, o jogo lançou, acho que era dia 15 de... Eu não lembro que dia que era, acho que era... Não sei se foi em novembro ou setembro, que dia que foi o Black Ops 2. Eu não lembro, que não foi uma data muito certa dos outros Call of Duty, tipo, no mesmo mês. Eu acho que foi em novembro, se eu não me engano, comecinho de novembro. E ela era muito forte, várias pessoas estavam reclamando que ela ia tomar um nerf, lógico que foi nerfada. Depois de 5 meses, todo mundo jogando só de MSMC, arrumaram também, deram uma bagunçada na MSMC, né, aumentando também o negócio, e deram uma certa bufada. Eles bufaram, antes nerfaram, deixando pior, depois deram uma bufada nela, deixando um pouquinho melhor, mas melhoraram só um pouquinho mesmo, que foi quase na metade de junho, se eu não me engano. Aumentando o dano dela, e eu acho que diminuiu um pouco o recoil, que ela ficou até que boa, várias pessoas estavam voltando a jogar com ela, só que o pessoal esqueceu de nerfar as armas que era mais apelona. Se eu não me engano, nerfaram a LMG muito tempo depois, várias pessoas reclamando. Esse cara vê que a LMG era a arma mais jogada do BO2, não tem como falar. As pessoas que começavam a jogar, jogava de LMG com radar, as pessoas que já sabiam jogar também, jogava de LMG com radar, que era uma coisa que você ganhava uma vantagem do caramba mesmo. A PDW, ela tomou um nerf muito rápido, tipo, 2 meses, 1 mês de jogo já nerfaram ela, porque teve um histórico gigantesco de reclamação, falando que ela era muito OP e tal. Então esse nuclear, cara, eu tinha salvo aí no vault, eu falei, nossa, esse daqui era tipo na época que o PDW era muito OP mesmo, e preferi trazer aqui pra vocês lembrar como que o negócio era realmente, matava muito rápido, cara, muito rápido mesmo. Estou chegando aqui na hora, essa parte eu dou uma camperada, né, que pra pegar o nuclear, apesar que a PDW já era OP, ainda camperei um pouquinho. Mas é isso aí, já tá ficando no fim aqui o vídeo. Espero que vocês gostem, coloquem aí no comentário se vocês lembram como que era a PDW na época que ela era bem top mesmo, bem top não, bem apelona, tá ligado? Coloque aí no comentário, um grande abraço a todos. Não se esqueça de deixar o seu like aí se curtiu o vídeo. Um grande abraço e fui! Oh, yeah. When you're on the road, I'm not so tired, so I can tell what you did and where you were.